Lá. Você é o Muspelheim, hein? Eu estou aqui. Eu não vou matar a Valkyrie, acho. Além disso. Vou ficar jogar o Hidden Keep lá. Só disse que o menino era familiar. Eu? Impossível. Ah, eu concordo. E se talvez ele estiver falando do futuro? Dizem que a luta de Jormungandr e Thor do Ragnarok é tão violenta que a árvore da vida racha, fazendo a serpente voltar no tempo antes do seu próprio nascimento. Isso é loucura. Bom, eu falei para não se preocupar. Acabou o jogo. Não se conseguir passar em Muspelheim, Niflheim, fazer alguma coisa, não. O jogo te dá as opções, mas tu não precisa fazer. Só pra te conhecer, ah, provavelmente é só pra fazer armadura, né? Vou conhecer aqui Muspelheim. Uau! Que calor aqui! Mas aquilo é neve? Cinzas. Só caem assim com um grande incêndio. O reino todo é um grande incêndio. A origem do fogo em si, e do sol e das estrelas, se a lenda for verdadeira. Será que é verdade? Bom... A gente não tá pegando fogo aqui. Ainda não. Bom, sabe como é? Deve ter esfriado bastante desde o início da criação, né? Niflheim também não é gelo total hoje em dia. É a natureza das coisas. Os extremos são amenizados com o tempo. O fogo esfria, as pessoas envelhecem, cabeças são cortadas e presas a cintos. É a vida. Tá bom, Mimir. Tá aqui, garoto. Mais um. Esse se chama Suart. Deve ser um gigante de fogo. Sim, o primeiro e o original. Fez uma espada flamejante. Uma arma lendária. Ele luta com Thor e Odin. Isso é no passado ou futuro? Acho que depende do ponto de vista. E Thor luta com eles no Ragnarok, né? Escuta. Ouvi uma voz. Outro elfo? Acho que não. Tá vindo ali de cima. Voz, é só virar essa esquina. Ah, é uma espada grande. Ela quer saber se estamos prontos para treinar. Quer me bater pelas costas, vagabundo.
mas não acaba nunca, sim. Cara, não acaba mais, hein? Pau! Atrás de você, cara!
Bang! Pô, não acaba mais? Não acaba, não. Não é hora para isso. Oh. Tá bom. Matei um monte de bicho aqui à toa. Rende fuego. A luz é foda. Eu não estou curtindo mais. Então deu uma valquíria em algum lugar, né? Que não sei como. Onde é que eu vou? Essa valquíria. É de barco, você não?
É, visitei o reino de Muspelheim, é só um reino de fogo. Nada demais. Vai lá atrás do brinquedo. E é isso aí. Acabou. Pensei que não ia acabar o jogo antes de coisa acabar, hein? Muspelheim. O Muspelheim e Niflheim é um reino que talvez no Ragnarok tenha alguma coisa. Talvez. É isso aí, galera. Valeu. Visitei o reino. É isso aí.